Você não precisa de muita coisa para mudar o seu visual. É só usar lentes de contato coloridas ou com grau. Hoje eu optei por ter olhos verdes. E você, Mônica? Ah, Vanusa, eu preferi os olhos azuis. A Ocular, que é o maior centro de lentes de contato do Brasil, traz para você a vantagem de quem compra direto da fábrica. Lentes de contato anual a partir de R$ 149,90. Lente descartável a partir de R$ 99,90. Ligue agora, 3089-7070 ou 3222-0085. Traga sua receita ou faça aqui mesmo sua avaliação. Em dois endereços, Rua Coelho de Resende, Centro-Sul, 13 de Maio, Centro-Norte.